alguma coisa aí, não? Tô. Olha aqui. Tá 2,3. Dois. E lá tem outra estrada que entra, sai lá no fundo. Eu vou dar uma olhada daqui, ver se não tem alguém aqui. Deu uma olhada, porque a princípio o que diz é que continua na estrada. Continua. Tá. Engraçado é que não tem rastro de que alguém passou, né? Não, que dá... De primeira. Tem que ser. Tem que ser. Mais pra frente. Sim, pois eu vi. Do portão para baixo eu não vi, eu só vi para cá. Santo, né? A gente faz o Santo.